Olá pessoal, qual que é a programação hoje, amor? Hotel Fazenda, primeiro a gente vai almoçar no restaurante Velhão. É o que? Férias? Férias da família Amaral e da família Scabin Together. Então vamos embora. Não tem graça, não tem graça o quê? Não tem graça, não tem graça o quê? Não tem graça, não tem graça o quê? 2000 years later. Não tem graça. Não tem graça o quê? Não tem graça. Não tem graça o quê? Nós estamos no Velhão, começando a nossa viagem. Vem comigo, vem comigo. O cara começou a abrir aqui como se fosse uma cachaçaria. E aí ele falou bem que essas cachaças são aqui. Que legal! Você pega um copinho desse, quando você pode tomar. Eu infelizmente tô com amigdalite aguda e não posso experimentar, mas vamos ver aqui o clima. Pêssego, tutti-frutti. Atenção, atenção, Scabin tomando cachaça de tutti-frutti. Melhor, muito melhor, recomendo. Tutti-frutti é melhor? Essa aqui eu consegui aqui, ó. Muito legal isso aqui, hein? Curti, hein, Scabin, curti. Vai, Bárbara! Aê! Bem, gente, essa aqui é a pousada Cheiro de Mato. A gente chegou aqui ontem. Hoje é segunda-feira. Primeiro dia útil do ano de 2012. E estamos aqui curtindo uma semaninha só de férias para começar o ano de boa. Beleza? Olha a vista aqui. Só falta o professor do rosto. Onde você vai? Que galera. Aê, Babinha! Você! Quem vem agora? Ai, que legal! Ô, Will!
Como que eu vou mandar? Sei! Sei! Nossa, mãe, que abertura! O que tem que ter numas férias pra ser muito boas? Tem que ter piscina. Eu já vi tudo, tá? Tem que ter o quê? Babi? Família. Família, tem que ter Aninha. Papai. Família. Tem que ter brincadeira. Tem que ter sol, tem que ter neve, tem que ter diversão. Tem que ter... Tá confuso. Pode ter os dois, quer dizer. Conta pra mim, Enzo, o que foi a melhor coisa da viagem? Tudo. O que você mais gostou? De ir no super, naquele barquinho. No super? No barco super. E depois, em segundo? Andar de caiaque com o papai. Terceira foi andar no stand-up. Quarta foi na piscina, quinta foi... A tirolesa foi depois de tudo isso? Ah, a terceira é a tirolesa. 1, 4, 6, Má, o que você vai querer? 6, cara. Tá com todo mundo aqui, impagável, amazing. O Léo foi ficar com a Camila. É, o que eu mais gostei é o seguinte, foi ensinar a Luísa a jogar truco. E ganhar desses dois mané aqui, ó, de primeira. Foi, pra mim, foi fenomenal. Nunca mais eu vou esquecer. Ganhar de nós no truco, a gente deu um boi pra elas, mano. Perder delas, não tem como perder, não tem. Gi, e você? O que você mais gostou? Eu gosto mais do... Comida. E tirolesa. Tirolesa. E dos rios? Mais ou menos. Ana? Da tirolesa, foi muito rápido. Tirolesa? Aí tem outra coisa. Aí eu consegui uma, eu tava tão confiante que ia ganhar, só que o Enzo bateu. Ah. Eu gostei da família e dos amigos reunidos. Pode? Thank you.
Não. Sem graça, hein, mano? Mas não é. Gente, atolou. Será que é porque eu sentei? Não.